Fala galera, quem fala é o cara trazendo mais vídeo pra vocês. Hoje, rapaziada, tamo aqui, mano, no Among, né, velho? Mano, pra tá jogando aí, velho, um pouquinho. E se liga, os caras já tá tudo quitando aqui, velho. Mano, ó, os caras vão tá pedindo pra começar, não sei se vai começar. Mas, ó, é o preto, eu acho que é o preto não é só. É o preto mesmo. Mano, Mano, a gente vai hoje, velho, vai ficar sem falar, tá ligado? Tipo, vamos jogar sem falar. Ó, tipo, vamos jogar sem falar, tá ligado? Deixa eu ver aqui, mano. Ah, já fui, mano. Eu ia ser Oceano, mas já foram, mano. Mano, meu nome tá Davi, porque, mano, eu tô jogando esse lado do meu irmão. E, velho, aqui, bora ver se ele começa, né? Não começa. É, saiu, mano. Mano, vamos pra próxima partida aí, né, velho? E aí a gente já começa, né? Mano, os caras vão começar. Vai, começa, mano. Sou o rosinho aqui. Já quitaram dois. Vamos associando. Fomos verde. Dá nada não. Mano, bora ver se os caras começam aqui. Porque eu já entrei em duas aqui, velho. E os caras não vai, velho. Bora. Ai, mano, entra dois e quitão. Ó, mano. Bora ver. Tomara que, né? Pronto, entrou. Bora ver se agora ele começa, mano. Os caras falando só começa. Aqui, ó. Velho, tá difícil hoje, velho. Eu vou, mano, entrar em outra agora, né? Pronto, rapaziada. Agora vai entrar, mano. Velho, bora ver. Tomara que não esteja bugado esse daqui, velho. Mas ora, mano. A gente tá gravando um vídeo de não falar nada, tá ligado? E aí, vem, me acontece um negócio desse. Ora. Mano, olha pra vocês verem, velho. Não veio ninguém aqui, velho. Caraca. Pronto, mano. Ó, vamos abrir. Não vamos falar nada. Mano, só vamos votar, né? Aí, ó. Aí, burrão, mano. É matar. O cara mata, tipo assim, na sequência, tá ligado? Ó, matou na minha frente. Meu parceiro morreu. Mano, com certeza tá de cal. Se for, né, velho? Ó lá. Amarelo. Ah, nem é eu. E, ó. Eu assim, né? Eu assim. Eu vou de amarelo. Só pra, né? Tentar, mano, proteger meu amigo. Eu não sei, velho, mas tomara que dê certo. Ô, mano, os caras tá falando aqui, mas... não tô conseguindo ler ali. Velho do céu, meu amigo. Mas agora, mano, o preto não vai ter nem como. Beleza. Ó, os caras tão burro que agora pra apertar o botão não tem como. O cara é tão burro que ele vai matar certeza lá no meio, mano. E eu vou demorar pra fazer isso daqui, mano, ó. Deixa eu ver. 2, 5, 5, 6, 6. Só pra falar que eu fiz, né? Pra falar que eu fiz, parceiro. Porque senão aí dá ruim. Apertou o botão. Vai jogar ele fora, mano. Eu não falei nada até agora, né? Ó lá. Bora ver. Mano. Mano. Preto e vermelho, eu acho. Beleza, se jogar eles dois fora, mano. Ó, mano, ó. Preto e vermelho
Minha opinião são os impostores. Mano, por quê? Vamos de preto primeiro. Tentar salvar a raça desses caras, eu vou votar no vermelho, velho. Tipo assim, tá ligado? Só pra... Ó, amarelo falou que era o preto. Preto. Rosa. Só responde por quê? Vermelho. Mano, eu não tô conseguindo ler. Cian tá culpando muito o rosa, tá ligado? Olha que os caras tá falando. Mano, eu não falei nada até agora, tá ligado? Votei no vermelho, mas, mano, tomara que isso não me dê uma desconfiança, entendeu? Porque agora eu quero ver. Eles vai apertar o botão, tá ligado? É, não apertaram não. Mas vai lá no vermelho. Enquanto eu vou fazer aqui. Ó, eu tô todo travadão, mano. Ai, caramba. Beleza. Ó, cara bugado, velho. Tipo assim, mano, eu acho que o impostor, ele tá fazendo isso pra mim, tá ligado? Ele tá, mano, fechando os caras pra ver se, mano, eu mato. Fazer o O2, não. Fazer a rádio. Mano, deixa eu ver, né? Mexi aqui na rádio, mano, só pra, né? Ter mexido mesmo. Ah, mano, eu nem terminei o bagulho, mas tá beleza. Ó. Toma. Tomara que os caras não viu, velho. Porque agora se viu. Fazer o reator, mano. Vai. Não, mano, eu acho que acharam. Acharam, é. Com certeza foi eu que matei. Eu ia falar, mano, né? Mas, ó. Verde. É ele. Mano, deixa eu ver. Agora depende de qual verde. Verde escuro. Mano, será que vai dar? Eu vi. Vou votar no vermelho, parça. Só pra, né? Só pra... Ó. Mano, ele seguiu o vermelho o tempo todo. Todo mundo viu ele seguindo o vermelho. Então, claro, né? Vermelho não ia ser tão otário. Eu acho, pelo menos. Bora ver, mano. Tomara que eles não votem em mim, né? Nossa senhora. Nossa, mano. Os caras votou tudo em mim, velho. Por que ninguém acredita em mim, velho? Era um impostor, então já foi, né, velho? Perdemos, rapaziada. Mano, mas foi até que, né? Matei um, pelo menos. É, velho. Mas, rapaziada, mano, vamos pra próxima agora, né, velho? Porque, não, tá insano. Próxima. A gente é tripulante, mano. Bora ver. Tamo aqui já. Vamos fazer as tasks, né? Eu tô na elétrica, mano. Creio que todo mundo vai pra lá. Se me matar já viu com laranja, mano. Fizeram a elétrica. Eu tô vendo, eu vou morrer, mano. Os caras são tão burros. Ah, laranja. Laranja. Mano, o laranja é burro, meu amigo. Mas o pior é que eu reportei não posso falar. Tomara que, mano. Verde. É o preto, mano. Ó. Os caras burro. Verde, claro. Eu vi. Ó, os caras tá falando. Mano. Eu vou votar no laranja, mano. Que eu vi ele. Tá ligado? Ô, mano, o cara burro. Ó, mano. Ó, tá ligado? Os caras tá falando. Verde e roxo encontraram juntos. Beleza. Saiu. E, mano, eles não viram que era o laranja. Que esse cara é burro.
Esquipa roxo. Mano, eu voltei no carinha aqui, velho. Eu acho que... Mano, ele tem... O cara é tão burro, velho, que... Eu não sei, velho. Eu não sei o nível de deficiência que esse cara tem, né, velho. O cara matar, tipo, na minha cara, assim. Tá ligado? Ó, bora ver. Vai jogar ninguém, né? Não jogou ninguém. Mas vocês já viram, mano. É o laranja, então não fica perto do laranja. Vamos nos escudos. Mano, tipo... Ah, aqui, ó. Mano, tipo assim... tá ligado? Eu sei que é ele, mano. Porque se eu tivesse conversando, mano, eu ia pegar e falar que era ele. Mas como eu não tô, então, mano, tá ligado? Agora, mano, é tipo assim, muita sede de matar, tá ligado? Tipo, mano, eu tô quase fazendo isso uma vez que eu fui impostor, velho. Porque, tipo assim, faz tempo que eu não sou impostor, tá ligado? Pagaram as luzes e é bem o azul, velho. Quer apostar? Mano, eu não quero achar um corpo, tá ligado? Porque senão, se eu achar, já foi agora, mano. Ó lá, mano, ó lá. Ô, cara burro, velho. Que cara burro. Mano, eu tenho quase certeza. Se acharem agora, mano, pega ele. Pronto. Mano, bora ver, bora ver, bora ver. Mano, agora, né? Já acabou, não consigo falar nem mais, né? Mas bora só até o final dessa partida. Pra ver o que vai rolar, né? Ó, mano, os caras tá falando quem? Laranja. Aí, mano. Ô, impostora burra. Também, velho. Ô, impostora. Vencemos, mano. Ela quitou, eu acho. Que era só um, né? Ela quitou. E acabou, mano. Mas rapaziada, o vídeo foi. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal e ative o sininho de notificações pra não perder nada. Então é isso. Valeu!